Este vídeo é um oferecimento de Nova Era Games, jogos em mídia física e digital. Links na descrição. Fala aí, pessoal, trazendo mais um vídeo de GTA aqui na companhia do Sam. Fala, galera, beleza? É nóis no GTA. Sam, I am. Não é baixa a tentação. É? Assim, o pneu dele sai. Caraca, eu quero fazer isso também. Segura o freio e acelera. Ah, mas meu carro não tem essa potência, não. Eu queria mostrar pra galera. Olha, velho, teu saco. Nossa, teu pneu é um pneu especial, velho. É, fumaça azul aí, ó. E... olha o meu. Fumacinha cinza, pobre. Coisa de, né? É. Vambora. Bom, galera, hoje nós vamos comprar um apartamento. O Sam vai me levar lá, mas eu vou contigo, o Sam de carona. É, vamos lá, senão a gente vai... Não meu carro, não. Meu carro é... Vamos dizer vocês logo. Tá maluco. Vambora! Cadê você? Tá aqui perto. Beleza. Tanto ré. Tô recebendo uma chamada do Simeon. Carro, o cara batendo no meu carro. Vamos matar ele. Ah, eu vou depois chamar a polícia? Mata, mata. Ai, me atropelou! Maldito! Volta aqui! Morreu. Vambora. Morreu. Beleza. Caraca, ó como é que... Ó. Vambora! Isso aí, ostentação. Olha atrás como que o carro levanta a asinha aí. Ah, o aerofólio. Aerofólio, olha, ó. Ele arruma, ele fecha. Isso? Não, ele sozinho, cara. Ostentação aqui. Quanto mais velocidade, ele levanta isso. Sim. Aí na hora de frear, ele levanta inclina. Mais. Ele levanta mais, ó. Inclina. Caraca, ostentação demais, meu. Cara, a polícia tá atrás da gente. Tá vendo? Matou os caras fuzilados. Olha lá, polícia. Toma, polícia. Abraço, polícia. Agora tem que fugir, cara. Beleza. Coloquei aqui em primeira pessoa pra ver o interior dele todo de... Vamos ter que fugir, velho. A pé? Piloto de fuga. Não. De carro. Estão atrás da gente. O negócio é chegar na garagem sem eles atrás. Pra mim o jogo tá parado. Como assim parado? E a polícia tá atirando na gente. What? Aham. Não, eu fugi faz tempo, cara. Ih, Brenzi, o jogo tá aqui parado. Ele morreu? Como? Cara! Nossa, galera, vocês têm que ver isso. Eu tô sozinho aqui. O Venom sumiu. Depois, galera, vocês vejam no Sam como que foi isso. E depois vejam no meu, que tá no Sam. Pra ver a diferença, velho. Pra mim, a gente tava parado, velho. Um monte de polícia em volta da gente, fuzilando. Não, a polícia tá aqui comigo aqui. Caraca. Eu tô fugindo de boa. Vou te buscar aí. Beleza. Caraca, fiquei com a raiva daquele cara que me matou ali atrás. Me matou na... Ué? Ah, maldito. Que foi? O cara me xingando aqui. Ah, esse xinga mesmo, cara. Eu roubei o carro dele. Não pra ele ficar esperto. Tô chegando. Carro. Beleza, de alta velocidade aqui. Nossa, o que será que aconteceu, hein? Desincronização, aí, cheguei. Cadê você? Ah, moleque. Aí. Eu vou entrar de novo no teu carro. Cheguei. Vamos ver. Vê se não fica lá, hein, cara. Seu personagem não aguentou a velocidade, cara. Por que o Sam não foge, velho? A polícia cercou a gente. Né? Tô aqui de boa, cara. Ó, parou de novo. Parei não. Que isso? Beleza. Tu tá comigo? A gente tá andando ou tá parado? Tá andando agora. Tá subindo um morro. Nossa, que D5, é velho. É isso. Beleza. Pronto. Nossa. Bom, vou entrar primeiro e mostrar a ostentação. Ah, caraca. Beleza, vamos ver o prédio do Sam, galera. Olha, sente a garagem do menino, como é que tá. Ah, bem-vindo, Venom. Bem-vindo, galera que não conhece, bem-vindos. A garagem. Caraca. Cadê você? Eu tô aqui, eu tô em frente ao Zentorno. Ah, tá. Aqui tu deixou a porta aberta. Ah lá, Zentorno. Isso aqui é Adder. Isso aqui é o Adder. Só. Eu não uso ele muito, não, esse carro. Só pra ostentar mesmo. Esse aqui é entre XF. Esse aqui é bom nas rampas, hein, Venom. Isso aqui. É bom? É, esse aqui é bom. Eu não testei o novo aí que a gente tava. Dá pra tu correr de carro próprio? Sim, sim. É aqui o super blindado, cara. Esse aqui é tanque, né?
É tanque, isso aqui é blindado, cara. Agora você tem que comprar seu apartamento aqui. E as motocas? Ah, tu vai começar a conhecer. Primeiro, ó, te apresento o Abate. Não, esse aqui é a Kuma. Esse aqui é a Kuma, tá? Esse aqui é boa nas rampas. Tem cor dourada, Sam? Tem, mas aí nível, acho que 50 ou mais alto. Ah, caraca. De repente tá tudo dourado, meu. Tu é mais ostentação que eu, né, cara? Eu só... Essa aqui pintou de fibra de carbono a cor dela. É, aquela eu não pintei ainda. Fiquei com preguiça, cara. Agora vamos comprar seu apartamento? Vamos. Aí, ó. Vamos sair da garagem. Ó, galera. Ele vai comprar... Só se aproximar da garagem que vai sair. Aham. Uhum. Ela baixou lá. Ó. Coisa. Pra abrir a porta. Aí. Beleza. Vamos ver aqui o que tá... A venda. Tenta aqui direto. Deixa eu ver se consegue. Apareceu? Não, pra mim não aparece o que tu tava dizendo. Ah, é pra comprar um apartamento. Vem um pouquinho pra trás e volta pra frente. Tem que aparecer, cara. Tá nível 5. É, eu vou comprar pelo site. Aqui, ó. Não deu? Não, pra mim não aparece não. Eu vou comprar pelo compra site. Pelo site mesmo. Beleza? Dinheiro e serviços. Isso. Entra aí também, Sam, pra tu ver um bonito comigo. Tá. Ver lista de propriedades. Ok, vamos colocar uma propriedade de luxo. Isso. Alto padrão, alto padrão. Alto padrão. Tem ostentação aqui. Beleza. Aqui que fica no verde, cara. Tem pra aqui cima. Um Eclipse Tower, 500 mil. 500 mil? Aham. Uhum. Nossa, eu não tenho. É, deve ser o meu apartamento de 500 mil. Eu tenho um, é cobertura, hein, cara. Mas... Cobertura? Mas, né? Vamos comprar pra ver. Processando, falha na compra. A compra de propriedade será desbloqueada após receber uma ligação do Simeon. Quem é o Simeon, maldito? Vê se ele não te ligou, Simeon. Ligou e rejeitei a chamada dele. Não, deve estar lá nos contatos, liga pra ele. Beleza. Vai em contatos, procura Simeon. Sai daqui tudo. Maldito de Simeon, tem que falar com os caras. Eu quero dar dinheiro pro cara. Ele não quer, não quer. Não quer, não quer. Nunca vi isso. Simeon, fala aí, Simeon. O que que tu quer, pá? O que que tu quer, velho? Pegar o carro que... Ele é... agente imobiliário? Simeon? Não, Simeon é aquele cara que vende carros roubados. Ladrão. Vou desentorno. Vou desentorno. Tá, eu tenho que solicitar serviço. Ele falou que tem que solicitar? Não, mas apareceu ali uma opção. Ah, entra no carro, vamos dar uma volta aí, vamos pro aeroporto enquanto. Se ele te ligar enquanto isso. Olha, tirando foto do teu carro. É? Gostou? Beleza, tá me ligando, tá me ligando. Boa. Vê o que ele quer. Entendi. Olá, minha garota. Garota, é? É o seu tio Simeon. Ai, não gostei dessa não, cara. Tio Simeon, garota. É. Vou ver se apareceu o reflexo no meu carro. E aí? Ele tá mandando ir lá que ele vai customizar o nosso carro de presente. Ah, tem que levar seu carro amarelo lá? Será? Dá pra tu ir comigo, não dá? Vambora, eu te levo lá. Cadê seu carro amarelo falando nisso? Não seja roubado. Ele tá falando comigo ainda, maldito. Na cutscene. Beleza. Você verá placas de venda em tudo. Ah, agora já acho que dá pra comprar, hein? Vem. Beleza. Apareceu? Não apareceu, não. Mas ele tá vendendo o quê, Simeon? Tenta de novo pelo celular. É, vou tentar de novo pelo celular. Já falei com ele? Maldito Simeon. Mal posso ver seus movimentos. Beleza. Agradecemos pela sua compra do imóvel através da Dynasty. Aê, cara. A documentação está sendo assinada automaticamente para você e o valor está sendo debitado na sua conta. Já tiraram 500 mil da minha conta. É.
Tem que tirar mesmo, cara. Agora vai, mostra o apartamento de ostentação aí, cara. Mostra pra nós. Beleza, vamos lá ver. Como que eu faço pra entrar nesse? Aqui, aqui. Caraca, minha garagem vazia. Entra no negócio azul ali. Quando chegar no apartamento, me fala que vou entrar. Tá. Entrar com amigos. Próximo, ok. Te convidou para seu apartamento. Ok. Ó! Ó! Ué! Cheguei. Cadê você? Meu apartamento tá aparecendo. Eu tô te vendo, mas eu não tô me vendo, não. Ah, eu tô vendo os locais. Tá dando uma, tipo uma... cutscene assim, mostrando a cama. Ah, sim. A é sala. O tour, né? O tour, mini é tour. É o tour, hein? Exatamente. Um tour por ter sido a primeira vez que eu entro no apartamento. O Sam entrou no apartamento antes da gente, galera. Aí, ó. Eu tô acostumado, já sei como que é. Vou tomar um suco de legumes aqui. Tomar um suco verde. Pode ser, né? Pode. Ah, toma vitamina aí. Com licença. Pô, dá pra vigiar os outros aqui com a nossa luneta, velho. Tá aí, ó. Atirei meu capacete, olha aí. Isso não é... Deixa eu ver. Nossa, melhor que o Derso. É, tá louco? Eu não sou Derso não, velho. Rosinha. Tu gostou? Caraca, gostei. Apartamento de ostentação, velho. Ostentação mesmo. Podia... Não é cobertura, eu pensava que era uma cobertura. Um golinho também. Isso aqui é vitamina? É, toma vinho. Vou ficar bolado. Vai ficar, cara. Se tomar muito vinho, tu vai ficar doido aí. É, fica boladão. Tem área de lazer aqui, não? Tem de computador. Onde que é a sala de computadores, cara? Eu nem uso. Nem uso. Bom, aqui é a porta de entrada. Esses apartamentos são estranhos. Tipo, não tem divisória. É, isso aqui é de chique, mora sozinho, né? Beleza. Aqui, beleza, aqui, temos aqui. Uma... Que tem aqui? Aqui, ó. O planejamento, cara. Ah. Dos golpes. Ah, é aqui que a gente fica maquiando tudo em conquistar o mundo. É, aqui que a gente faz os golpes, prepara tudo. Tá, mas cadê o quarto? Que eu ainda não quarto encontrei. Aqui. Aqui, ó. Gigante o quarto, hein? Deixa eu ver. E temos uma portinha ali do lado, vamos ver o que é aquilo. Ela não abre aquela. Ah, não? É o quarto. Bacana. Janelão que é top. É ali, ó, pra trocar roupa. Closet. Aqui será que é banheiro? É banheiro. Ó. É, uma suíte. Suíte. Quarto, suíte e closet. Nice. Dá pra tomar banho aí. Dá? Vou tomar banho então aqui na banheira. Dá mesmo? Dá sim, cara. Como faz? Dá nada. Se aproxima daí, ele vai tomar banho. Beleza, vamos tomar um banhozinho, galera. Estrear nosso banheirinho novo. Ela toma banho de biquíni. É, porque eu tô aqui por perto, né, cara? Deixa eu ver. Ah, tá fechado, não consigo entrar. Sacanagem, queria ver pelo pelado aí, cara. Aí quando tava aqui dentro também não conseguia entrar, não. O banheiro é individual. É, ele fecha a porta. Vou assistir. Beleza. TV aqui. Curti. Bacana, Sam. Quer dar uma volta no... de avião, cara? Vamos dar uma volta no teu jatinho, velho. Isso aqui vai ser vídeo só de ostentação, meu. Bom, isso aí, entrar na garagem. Será que a gente vai entrar na sua garagem vazia? Ah! Será? Sair do apartamento? É, tu tá vendo? É, tô te vendo aí, cara. Que isso? O que tu tá fazendo aqui? O quê? Fui pra garagem. Hã? Eu fui pra garagem e voltei pro seu apartamento. Eu tô na garagem. É que tão descendo. Alguém me expulsou do elevador. Ué, tá dando tipo aquele tourzinho da... Igual deu dentro de casa? Ah, não. Eu caí na minha garagem, cara. Vou te esperar lá fora, hein? Cada garagem tem um mecânico fazer manutenção. $50 por dia. Depende de quantos carros, cara. É? É, quanto tem mais carros, quanto mais carros, tu vai pagar mais caro. É, eles estão dando ali as dicas, aqui no canto superior de esquerdo. Beleza. Vai, eu maldito, eu quero visitar minha garagem. Ah, cheguei.
Vou já pedir meu jato lá. Vocês podem ver aqui minha garagem cheia de nada, cheia de espaço vazio pra gente encher, galera. Vai ficar uma garagem igual a do Sam, se preocupem não, se preocupem não, vai ficar igual também, cheio de carro. Ostentação, né, cara? Tentando. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. Tem como eu marcar depois a minha casa no mapa? Tem, vai aparecer em verde no mapa. Dá pra ter mais uma casa? Dá, três casas que tu tem direito. Boa. Tá aqui fora. Jogo pausado, tá dando kill. Cheguei, tava apontado no mapa. Tá vendo agora no mapa lá embaixo? Tá verde? Não, tá branco? Pera aí, vou botar no mapa. Mapa aqui. Parece tipo casa. Garagem. Pera aí. Casa do lado. Mapa. Aparece a casa, mas não tá em verde não. Tá em branco? Teu apartamento. É. Mas é facinho de achar. O meu tá verde porque eu tenho as missões do golpe. Do golpe? Golpes, aí a gente tem que fazer, hein? Os golpes aí. Pra ganhar dinheiro. Ih, então a gente tem muita coisa pra fazer aqui no GTA ainda. Tem, velho. Vamos dar uma voltinha de jatinho, velho. Jatinho do presidente, hein, cara? Não é qualquer um, não. Quanto que é diário pra deixar ele lá no aeroporto? Ah, não paga não. Só paga quando compra e ele fica lá no pátio. Aí. E gasolina não é preciso botar, não? Não. Já vem junto, cara. Eu contratei uma empresa. O cara faz tudo, cara. Já empenou a porta, Sam. O quê? Já empenou a porta do teu carro. Não, pra mim tá normal. Tá completão aqui. Não faz mal. É só ele voltar pra garagem que ele se arruma, cara. Será que esse carro eu acho muito fera, velho? Muito fera. É, ó. Que bicho bonito. Seguinte, quando tu quer pilotar algum helicóptero de graça, tu vem aqui, ó. É aqui, ó. Posso? Aí rouba. É, rouba o helicóptero. Quer ir lá? Vamos. Bora lá. Vamos lá, vai pilotando, vai. Olha lá, primeiro voo. Meu primeiro voo. Vai, tá apontado já no mapa, hein? O negócio roxo lá. Tá apontado no mapa? É o roxinho, né? Isso. Beleza. Aí, aê! Tem que falar, o cara já sabe de tudo. Não precisa explicar nada. Tu não colocar aquele fone de ouvido aí, não? Tá com dor de ouvido, não? De capacete aqui. Eu tô sem fone de ouvido? Tô te vendo aqui, tá sem fone. Ah, eu não tô indo em primeira pessoa, não. Tô indo em terceiro, que eu acho bacana, assim. Pausa aqui. Olha lá, o jato embaixo. Também, não? Volta. Volta? Ok. Ah, vamos cair. Peraí. Aí, vai. Isso, vai começar pausando, onde? Começa pausando. Mais para a direita, tem um jato lá, tá vendo ele? A direita. Beleza. Ali, ó, ali o jato. Ah, beleza, já vi. Tá vendo? Ai, meu Deus! Alô? Cheguei antes de você, aí. Pode vir. Beleza. Já tá no jato? Já tô aqui, já presidente, cara. Tá, e se eu comprasse um jato? Ele ficaria aqui no mesmo lugar que o teu? Aí tu liga pra eles e eles vão trazer ele pra cá. Vou colocar, eles podem colocar ele no outro hangar. Cheguei a ver a primeira pessoa, cara, como que fica lá. Olha, com um headsetzinho. É, que piloto mesmo, cara. Painel de controle. Aí. Aqui piloto mesmo. E tu tá pilotando ele em primeira pessoa ou em terceira? Não, tô em terceira. Até sair daqui depois a gente não, vê. Não dá, né? Não dá pra colocar em primeira, pilotar em primeira pessoa. Difícil. Tem que ir pra pista. E aqui tu pode roubar também aviões, cara. Mais pra frente tem um hangar que tu pode roubar jato. Quando tu não tem nada ainda. Nossa, cara, esqueci como pilotar, velho. Faz tanto tempo. Que babia, hein? Não tô conseguindo sair daqui. Não, aí. Já sei. Boa, pipinha, não. Olha lá. Faz a aeromoça ali, ó. Ah, essa porra. Sacanagem. Não tem aeromoça, que aeromoça aqui é
Nossa. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Decolou, decolou, decolou. Ai, meu Deus! Que foi? Pouca força, só. Eu sou piloto, ó. Tudo, senhoras e senhores, sejam bem-vindos no voo 3455 com destino à morte. Com vocês, comandante Ciro Sam. É força. É, cara. Ó, vamos fazer umas manobras radicais. Aceita? Confia em mim, bora, ou não? Bora, bora, dá frio na barriga. Tá bom. Vem por dentro aí que fica mais efeito, né? Vou botar. Cara, socorro. Por dentro fica muito bacana essas luzes de cima. É a mesma imagem que tem quando o cara tá andando de avião. Visto-se por cima. Esse jogo é muito real, meu. É, muito, cara. Ah lá. Dá pra andar mais pessoas aqui dentro? Sabe? Dá pra encher o um jato inteiro. Amigos. Dá pra encher o jato. Nossa, vai bater nesses prédios. Ué, isso aí, manobras radicais, tu queria o quê? Subir e descer, cara? Eu pensei que tu ia dar um loopingzinho. Ah, looping é easy. Ó. Ai, foi? Caraca. Quero ficar todo, dá um zoom aqui agora que eu botei pra dentro. Cuidado pra não pular. Ó, vou te levar pra base militar, pra tu conhecer. Esse paraquedas quando tu pulou, tu comprou ele ou já vem pra todo mundo? Pode comprar e quando tu entra num jato ou helicóptero tu já pega. Aí igual agora, agora tu tá com um, cara. Pô, essas caças que são maneiras, podia dar pra comprar, velho. Os caças? As casas. As casas. As casas, é, né? Pena, cara. Mas eles vão adicionar, eu acho, no futuro. Bom, vendo? Oi. Aqui é base militar. É o seguinte, cara, assim que a gente entrar na área deles, eles vão atirar na gente. Eu vou tentar pousar, aí tu vai correndo pegar um jato militar. Beleza. Tá pronto? Pode morrer, tranquilo, cara, isso aí faz parte. Tenta parar perto deles. Tá pronto? Um jato, tá pronto? Tá pronto? Eu tô. Pousamos, hein? Cadê o jato deles? Não tem jato aqui não. Tem sim, ali na frente, ah, ali tem, na tem, frente. Tem. Sai correndo! Sai correndo, velho! Sai correndo! Ali, sai correndo! Ficou a escada na cara, velho! Sai correndo, sai correndo! Ai! Pega o primeiro avião, pega o primeiro aí. Beleza. Caraca, ele veio com. Corre aqui, os tanques estão chegando! Corre aqui, os tanques estão chegando, cara! Entra, maldito! Vambora! Nossa! Eu vou morri! Ah, eles mataram o Venom! Eu aqui mais forte, ninguém veio em mim, cara! Eu tava entrando no cockpitzinho deles. Beleza, tu vai nascer aqui perto. Tá, eu nasci. É, eu acho que eu tô perto. Mas vai ser meio que impossível entrar aí, a pé. Não é impossível. É possível sim, cara. Cadê você? Tô indo pra ir pra base, tô chegando. Tem que pegar um carro, hein? Calma aí, que eu tô chegando aí. Tem a polícia atrás tua? Sim, tá todo mundo atrás de mim aqui. Tô vendo. Beleza, tô vindo pra rua. Pro asfalto. Eu tô aqui em cima de você de jato. Bom, vou fugir dele e já volto aí te ajudar. Caraca. Ou não, né? Procurando. Vou descer aí pra te ajudar. Nossa, o que foi isso, meu Deus? Foi o jato. Explodiu? Explodiu, cara. Tô chegando aí. Agora vai ficar tudo correndo atrás da gente. Cadê você, Venom? Me ajuda aqui, aí, cara. Tá polícia atrás de mim. Matar, corre no túnel, cara. Corre. Sai de perto de mim. Eles estão procurando tudo. Traíra, cara! Aí, galera, ó! Ele veio comigo e me largou sozinho! Eu já morri! Rouba um carro! Não precisa, aqui é que eu vou meter bala neles. Cadê esses malucos? Tem RPG? Tô de RPG. Aí, ó, vem já, vem o helicóptero. Toma essa. Tchau. Nossa! Ah, me mataram! Nossa, passaram direto aqui. Eu vou roubar o carro da polícia. Tá, tu vai levar. Tu vai ter problemas, aí duas estrelas aí.
Não mexe com a polícia, não. Deixa a gente pegar um carro da estrada aqui. Não mexe com a polícia, não. Ah, tem uns militares aqui, cara. Tem, eles estão aqui a pé. O que eu fiz? O que eu fiz, cara? Eles estão aqui dando tudo boladão. Calma aí. Olha, olha o militar apontando pra mim, cara. Eu não fiz nada. Pera aí, eu vou matar ele. Não é militar, não. É militar sim, cara. Tá apontando pra mim. Eu não fiz nada. Ah, ele tá querendo problemas, velho. Ui, me atirou. Mexe no meu amigo, não. Mexe no meu... Vamos, vamos, qual é o próximo? Cadê? Cadê vocês? Cadê vocês, seus malucos? Eles estavam aqui de boa, cara. Pô. Morreu tudo. Morreu? Cadê? Vamos pegar um carro. Vamos arrumar um carro? Bom. Aqui, ó. Já arrumei um. Chega aí, velho. Chega aí. Bora. Mete pé. Consegue chegar lá na base de carro? Vamos sim. Tem que pegar a velocidade. Será que eles puseram um jato? Já vai ter. Dá licença, cara. Eles vão me matar. Sai dá da licença. Frente, os pneus. Os pneus, cara. Olha como tu entra, hein, Veno. Beleza. Ele não vai subir esse morro, não. Nooo! É nóis, cara. Caraca, moleque. Ó, vou te deixar do lado de algum jato e vou ficar fazendo. Tirou, bagunça manda. Aqui. Cadê os jatos? Aqui tem um. Ó, beleza. Vai. Vou matar esse maluco, vai. Não dá tempo, velho. Eu chego, ó. Eu tô entrando no jato. Peraí. Vou te ajudar. Ó, eu começo a abrir a porta e me mata. Não. Já peguei. Entra no jato, vou tirar o carro daqui pra não te atrapalhar. Sai. Beleza. Vai. Já levanta. E cuidado com o míssil deles, hein. Fica mexendo com o jato. Já levantou? Levantei. Aí, boa. Tira as rodas apertando o L3. O botão aí do... Caraca! Eles estão mandando tiro, velho. É, vaza. Aí, me mataram. Ah, quase. Fugiu? Fugi. Boa. Ah, me acertaram. Ah, estão te vendo. É muito difícil. Eu te vi explodindo, cara. Nossa, tá caindo os cais. TS. Ah, volta TS. Caraca, velho. Eu te vi caindo, cara. Os caras são muito apelão. Te falei cuidado, cara. Te falei cuidado que os caras. Caraca, quer entrar de novo? Curti. Vamos de novo. Ó, vou pegar um carro aqui. Vamos pegar um carro aqui. Eu vou tentar fazer a mesma tática que tu fez. Pegar um carro mais ou menos bom, hein? Mais ou menos bom? Tu tá longe, hein? Se eu encontrar que meu carro não tá muito bom, não. Tô chegando aí. Os caras parar. Aí, cheguei. Acho que eu vou pegar... Cadê tu? Tô aqui, no amarelo. Nossa, esse carro é bom aonde? Esse carro é bom, cara. Acabamos de entrar com um deles. Então vamos lá. Caraca, aquele modo de entrar foi bacana demais, hein? É, velho. Tem que ficar na direita, do lado da árvore e tu sobe. Tenta parar onde tem dois jatos, Sam. Pra cada um entrar num e a gente tentar meter o pé. Eles não sabem qual... Eu tenho que te defender primeiro, porque senão eu vou atirar em você e você não tem... Vida grande. É. Nossa, velho, esse lugar, essa maneira de invadir a base é muito fera. É rampas. Mitou. É. Corrida da jamba aí. Fica ensinando, cara. Roubar a base militar. Se algum dia tu quiser roubar a base militar, pule rampa de bicicleta. Você vai ficar perito nisso. Olha lá, dois jatos. Não chegou ninguém. Não. Já vambora. Não tem ninguém. Corre. Ah, tem. Caraca, estamos atirando. Vai. Já matei. Vambora. Estão longe, vai. Meu Deus. Abre, maldita! Vai, levando o tiro. Vai. Reloading. Decolando, hein! Bora.
Decolei. Tá, eu quero sair de perto da base deles. Vai embora. Já tá atacando. Desce, sobe. Esquiva. Aí, me acertaram, cara. Mayday. Mayday. Beleza. Cadê o taça? Deve estar perto de você, cara. Eu tô vendo um jato caindo ali. Então, os nossos jatos ficam um do lado do outro, Sam. É? Explodimos, cara. Eu tô aqui do lado de um jato. Tem um jato aqui e o outro lado do rio. Caraca. Explodido, aham. Deve ser o meu, coitado. Aqui, ó. Cheguei. Caraca, os caras não tem pena de explodir o jato, não. É, velho. Melhor explodir o jato que um bandido levar. Aí, tá vendo aqui? E olha ali do outro lado do rio, Sam. Pra mim tá aqui, ó. Então, aí tem um. E o outro, seu? Então, o outro tá ali, ó. Olha lá, dentro do rio ali, ó. Nossa. Triste, cara. Triste. Ficamos pertinho, mas foi interessante essa... A fuga? Essa nossa aventura aqui. Mas nós temos que fazer outro vídeo roubando o jato, Sam. E sumindo com ele mesmo, sim, velho. Sim. Vamos fazer, cara. A gente consegue. Vamos fazer isso. A gente consegue, sim. Se a galera quiser ver um vídeo de gente roubando o jato... E uma missão bem sucedida, deixe aquele super like, deixe um comentário, que isso é importante pra caramba, e a gente agradece. Valeu, Sam. Isso aí, que eu agradeço a sua presença mais uma vez, cara, o convite. É nóis, GTA. É nóis, eu que agradeço também. Pessoal, obrigado a todos que assistiram, um grande abraço, fiquem bem. É isso aí, galera. Obrigado, Venom. Opa, valeu, eu que agradeço muito. E até a próxima e seja feliz. Don't stop the body rock.